gente não pode brincar com o fogo, literalmente, nem brincar com o fogo e nem brincar também com o sentimento das pessoas. Senão a gente acaba se queimando, viu? Maldade não tá com nada. Vamos fazer o bem, pra que o bem esteja sempre do nosso lado, viu? É, porque eu acordo sempre pensando assim, ai, que coisa boa, esse dia vai ser muito bom. Toda energia negativa vai embora, só vai ter coisa positiva com a gente. Isso acontece, então pensamento positivo, tá? E sem brincar com fogo, por favor, hein? Bom, agora chegou a hora de um quadro no nosso programa, chegou a hora de uma brincadeira no nosso programa. Dormia, logo se levantou. Se que? Bicho fez uma madeira na mão, caiu nadando e gostou. E a galerinha vai. O tempo se passou, o que era doce não se acabou. Assim com a mão, aquele bicho no quente que mexia com a gente, continua no ar. Pega logo seu par, a nossa festa vai começar. É só fazer o que eu faço, marque bem o compasso. Vamos juntos. Obrigado por assistir à programação do SBT. Assista agora TV Animal e logo depois, Elke. Muito mais alegria, informação e desenhos incríveis.
Bom Dia e Companhia com a Eliana, de segunda a sábado, 9h15 da manhã. A gente se vê amanhã, combinado? Um beijãozão pra vocês.